Vai entrar pro... Já era. Vai entrar pro youtuber. Já era, queimou, pai. Descarregou. Tô... Meu, é isso aí. Cabelinho cortado. Agora vamos em casa, vou pôr algumas coisas pra lavar, organizar algumas coisas e depois bora pra praia. Bora, vai dar bom. É isso aí. Nossa, mais 6 meses ou mais ainda que eu não entro no mar. Mas eu espero que a água esteja ok até, né? Mas não vai estar, vai estar gelada, certeza. Vou fazer um vlogzão hoje e talvez eu vou até pro barzinho com a música ao vivo. Lá no 351, pô, coisa boa demais. Mas bora, vai dar bom. Tô... Quase caí, vocês viram? Tô animado. Ah, depois que corta o cabelo, meu Deus, parece que dá outra aparência. Mentira, tá a mesma fita, mas bora. Bom, cheguei aqui na praia de Albarquel. Bora lá, bora curtir um pouquinho. Tá quente até, não tá tão quente, mas tá bom, bora lá. Cheguei, bora com a cervejinha. Tira essa blusa, tá quente pra caralho. Vamos encostar nessa água, ver como é que tá. Vamos ver. Ai. Caraca, né? Tá quente pra cacete. Meu, disseram que não tá muito gelada, mas eu acho que tá. Vamos ver. Nossa, tá bem gelado. Ah, não tá tanto. É, tá um pouco sim. Bora entrar. Vai dar bom. Bora entrar nessa água. Bora. Agora. Cara, tá muito agradável a água, sério. Muito agradável. Já peguei aqui 2 verões, né? Digamos assim, o final de um e um verão inteiro. E eu acho que é a água mais morna que eu peguei nesse terceiro verão. Sério, tá muito boa. Bora, vou tomar outra cerveja. Isso aí. Arrasa, amiga! Esse bagulho é engraçado. Ei, Alex! Top. Que isso, Alex? Quer não? Gosta, ah, o homem tá na água, tá diferente. Gosta, hein? Né? Tá acontecendo? O pessoal tá diferente, ó. Eu tinha parado, eu parei de sair praticamente. O Alex parou de beber. O Macaulay dançando. Eu tô borrado. Ok, tu vai parar no YouTube. Como que eu fiquei mais de um mês e pouco depois que voltei do Brasil, sem estar nessa água, sem vir à praia. Não, eu tava biruta mesmo, pelo amor de Deus. Pega, cara, pega! Não, mano, tô aí, bebe uma. Você tá doente, mano? O que tá acontecendo? Você tá passando mal? Não, deixa eu. Ele tá passando mal. Bora! Vai, McLean. Isso daqui dá views, hein, McLean? Você gosta, né, Léo Santana? O McLean, cê é louco. Não, o pior, não tem jeito. E o pior é que ele é assim em todo lugar, velho. Eu arraso. A balada e tudo. Muito o obrigado McLean. Aí, pai ciumenta. Aqui tem bunda, hein. Aí, McLean, fala pra nós. Esse show é só na Barquel, né? Se for na Figueirinha, tem, McLean? Não tem. Aqui é só McLean Melo. Se for na Figueirinha, se for na Galapios, não tem. Você quer um show? Aqui é show do McLean Melo na Abarquel. Fora isso, não tem outra praia melhor. Mano, pior que a voz do cara é assim mesmo, velho. A voz do cara é assim mesmo, pior que é verdade mesmo. Você tá doido. O bichão é hétero, mano, mas tá nem aí, ó. Tá uma causa. O bichão causa mesmo. Sempre arrasando. Filha da puta! Olha, desgraçado! Olha aquela! Puta, velho, nem sei se ficou legal. É, agora, velho.
vez não. Só pra dar uma refrescada, esquentou demais. Você tá doido. Cara, já tô na minha sexta cerveja, acho que eu tô ficando online. Mas você é louco. Da hora, cara. Não sei como eu fiquei ainda um mês e pouco depois que eu voltei pro Brasil sem entrar no mar. É só biruta mesmo, né? É um vlog pessoal, espero que vocês tenham gostado. Mostrando um pouquinho das praias de Setúbal, Alberquel. Semana que vem eu vou em outra praia, vou na Figueirinha. Na outra semana eu vou em Galapinha. Na outra semana eu vou nas Coelhos. Vou mostrar pra vocês, não demorou? Mas é isso, vamos sair da água agora. Deu aquela refrescada. Bora. Chegou o Casca. É por isso que brasileiro não pode vencer, desgraça. Brasileiro tem que ficar no Brasil, miséria. Não dá, não dá. A aqui, favela, ó, não pode vencer. Se vencer, nós, pelo amor de Deus, nós chuta o balde, cara. Nós acha que nós é herdeiro. Sim, nós acha que nós é herdeiro. Vai dar um mergulho? Bora. Vai lá. Eu filmo você. Não, eu filmo tu. Eu não. Então segura isso aqui. Eita, porra! Ih, já? Você é meu gemido, cara? Vai lá. Deixa eu ver se eu... Ih, caralho, molhei meu celular, fodeu. Vai entrar, fudeu. Vai entrar pro... Já era. Vai entrar pro youtuber. Já era, queimou, pai. Descarregou também, foda-se. Nossa, queimou, pai. Mano, deu uma vacilada da porra, galera. Mano, eu tava aqui, ó, filmando. Ah, não sei o que eu vi no anterior. Entrei na água, o celular tava no bolso, mano. Agora bateu a depressão. Porque celular, um amigo meu me arrumou aí faz nem uma semana, pai. Nem uma semana. Pai, uma semana e dois dias, talvez? Não sei. Acho que não faz uma semana. Vou pôr no arroz, vamos ver o que dá, mano. Mas eu acho. Eu fiquei muito tempo na água, mano. Eu não mergulhei em nada, só fiquei andando na água, fumando aqui, ó, pra GoPro. Ah, não sei o que. Coloquei a mão no bolso. Celular no bolso. Fala só assim, ó. Maclean. Ai, meu Deus, que zica é essa? Acabou. Vai pra outra vez. Se quiser me abençoar com o celular, dá um salve. Meu Deus. Sete, cara. Qualquer um. Vai ter na merda. Mas é isso, galera. É a foto, não é vídeo. Eu tô aqui com os cascas. Casca de bala. E aqui é minha sogra. Tá lá, brilhando. Ó minha cunhada ali, ó. Aí, Aninha, deu ruim, hein? Eu acho que deu ruim agora. Bora. Mostra o celular. Mostra o celular pro conteúdo. Essa vai pro YouTube. O melhor é deixar no sol. Que sol, caralho. Tem que deixar no arroz. Eu vou fazer um negócio aqui. Eu vou fazer um negócio. Tá vendo? Tá acostumado só a gravar com o celular? Tá achando que agora eu posso o celular? Esqueceu do celular na porra do bolso. Aí, a galera foi embora. Sobrou nós três. Os casca de bala, os casca de bala. Hoje nós vai pro rolê. Você vai também? Hoje é também? Amendoim. Hoje é amendoim que nós dá trabalho pra elas. Viagra de velho. Hoje nós dá trabalho pra elas, cara. Viagra amendoim no sangue já. Nós já tá meio online. Homem, ele não bebeu nada, ele só tá comendo amendoim. Eu acho que ele vai madeirar coitado, hoje. Coitado dela hoje. Eu acho que o homem coitado não bebeu, só amendoim vai madeirar. Nós tá bebendo ainda da meio ruim. Hoje ele vai incorporar o terremoto main. Mas bora. Vai que vai tremer tudo lá. Não vai pro 351, sim ou não? Sim. Não vai pro 351. Daqui a pouco, calma aí. Daqui a pouco não aparece. Relaxa. Tô... Falei, nossa. Aí, tira, finalizando. Olha a hora que nós tá saindo. Que horas são? Que horas são, rapaziada? 7:30. E eu vou postar o dia do meu amigo mais. O dia menos atacante do meu amigo. Quase 8 horas nós aqui saindo da praia. O dia vai menos atacante ainda. Do meu amigo. Olha o tanto de mulher que tava na roda desse cara. Tirou foto? É nada. Eu filmei, velho. Ah, caralho. Não, nós tava jogando Uno, mano. O dia para. Menos atacante do meu amigo. Era só um Uno. Bora, vai dar bom. O dia vai dar bom, já tô bêbado, já eu acho, meu Deus. Mas vamos, vai dar bom, bora.